suave. Agora tá suave. É, a questão deve ter pego o que fez. Olha ali, colega. Mas aí é questão da sorte, né? Nossa. Dependendo do momento que ele entra, ele pode se ferrar todo. No momento que ele entra, ele pode descarcar a porra toda e fica pegando lá embaixo do mundo. Exatamente. É isso aí. Então ele só tem que oferecer no Vitor que é a partir do que vem. Antes disso, eu tenho que desprezar. Então eu tenho que pegar essa informação na hora de escrever, então na hora de ler. É isso aí. O ideal é eu pegar na hora de escrever. Só que, pô, pra pegar o que vem na hora de escrever. É melhor na hora de ler. Pô, na hora de ler. O cara pode entrar no meio. Sim, não, eu escrevo o keyframe no pacote, eu levo aquele flag lá, keyframe. Não, mas eu estou dizendo o seguinte, você só tem que considerar que o buffer do Twitter buffer está satisfatório, deixa ele engordando, só quando tiver tantos segundos a mais do que o keyframe. Não, deixa engordando, eu fico localizando, entendeu? Tudo bem. Por exemplo, iniciei, estou com o flag zero. Fico lento, falo para keyframe, pô, seta o flag e passa lento. Ah, tá, que seja, tudo bem. O conferência está todo daquele jeito. Testar agora.